Olá, meus parceiros e minhas parceiras, boa tarde aí a todos. Vamos aí aos palpites de reforço aí para PTV, também para PTN Coruja no dia de hoje, dia 13, dia do galo, dia da borboleta e também o dia do camelo. Na esquerda da tela, você vai ficar aí com o telefone do meu grande amigo João, aí da Banca Forte. E um abraço especial para meu grande amigo Vitor. Então vamos lá, as viradinhas, né? Só gosta das viradas aí, ó. Aqui, ó, 859 do jacaré, 466 do macaco, 844 do cavalo, 384 do touro, aliás, virou aqui, né? 384 do touro, olha que beleza, hein? Essa eu nem pensei em virar. Então, 843 do cavalo, aqui 940 do coelho, 950 do galo, 476 do pavão, 963 do leão, 633 da cobra, 366 do macaco, 861 do leão, 825 do carneiro, 460 do jacaré, 860 do jaca, tá um calorão danado, né? Quem sabe? 865 do macaco, meu amigo Alberto tomou duas lambadas, né? Jogou a 197, deu duas com 97, nada, né? 973, 975, 752. Que já falamos, 756 do gato, 688 ou 866. Hoje eu não joguei a danadinha da 007, aí ela veio. Então, ó, 070 do porco, 077 do peru. De acordo aí com os resultados, eu vou de 13 do galo, ó, 49 do galo, 13 da borboleta, 44 do cavalo, 64 do leão e avestruz com 01. Inclusive o camilhar, tudo 0 final 1. E essas daí são as centelas. Tá aí alguns duques de dezena e também alguns ternos de grupo. E nas milhar, 8349 do galo, 7713 da borboleta, 0144 do cavalo, 0664 aí do leão. Tudo zero final 1 aí do avestruz, que a vaca chama o avestruz, né? Segundo a lenda aí do JB. E 0937 aí do coelho. Beleza? Então tá aí os palpites de reforço aí. Tomara que venha talo, né? Forte abraço a todos aí e boa sorte!